Only me. Only me. All things are possible. Only me. Only me. Only me. All things are possible. Only. And so, as I went along like that, something taking place. E assim, enquanto eu seguia assim, alguma coisa aconteceu. All of a sudden, in every motion, principle, I was a boy. I thought as a boy. De súbito, em cada emoção principal, eu era um rapaz, eu pensava como um rapaz. I had my head down, and I looked up, and just as plain as I ever saw her, there she stood before me with her arms out. Eu tinha a minha cabeça baixa e olhei para cima, então clara como eu nunca a tinha visto. Ali ela parou diante de mim, com seus braços estendidos. I stopped, rubbed my face, I looked, I said, Meaty, is that you, honey? E eu parei, fiquei vermelho, eu olhei e disse, Meda, é você, querida? I looked here. I thought, now what's happened? E olhei aqui e eu pensei, agora o que aconteceu? I thought, yes, I'm walking with him. E eu pensei, sim, eu estou andando com ele. And it changed then. I was back an old man again. And the vision was gone from front of me. E isso mudou então, eu voltei a ser um homem velho outra vez e a visão tinha saído de minha frente. And I stopped, I took my hat off again, put it over my heart. E eu parei, eu tirei meu chapéu outra vez, coloquei-o sobre meu coração. I said, Jesus, my heart has been so burdened for years. Eu disse, Jesus, meu coração tem estado com peso por anos. I don't have to tell you that I'm burdened. I've repented, I've done everything I know. Eu não tenho que te dizer que estou com peso. Eu tenho arrependido, eu tenho feito tudo o que sei. And why is it this burden don't leave me? E por que esta opressão não me deixa? And I just started walking on. E eu apenas comecei a andar. And as I climbed this little knoll, just about 30, 40 yards in front of me, I started up this little knoll, I began to feel real weak. E enquanto eu subia este pequeno monte, apenas cerca de 30, 40 jardas em minha frente, eu comecei a subir este pequeno monte e eu comecei a me sentir realmente fraco. And there was a little quaking nest about 10 inches through, come up and made it like an L, and then went up again. E ali havia uma faia preta, cerca de 10 polegadas de extensão. Veio por cima e fez como um arco, e então subi de novo. And just as I got there, I felt so weak, I was staggering. E logo que cheguei ali, eu me senti tão fraco que eu estava cambaleando. So I had my cap back on again, I just laid my head up against this. Então eu tinha o meu cap outra vez. E eu apenas coloquei minha cabeça para cima contra isto. Fit me just right to lay my head right here against that little quaking nest like this. It's really a poplar, looks like a birch, you see. Ajustou-me exatamente para colocar minha cabeça aqui mesmo contra aquela pequena faia preta assim. É realmente um álamo, como parece uma bétula. Vejam vocês. And it's I was laid against there. E eu estava ali. And I was just standing there with my head down. That warm sun hit me back, and I think the very God that departed that rain, that wind. E eu estava mesmo com minha cabeça baixa ali, aquele sol quente em minhas costas, e eu pensei, o mesmo Deus que fez passar a chuva e o vento. I heard something going, pat, pat, spat. E eu ouvi alguma coisa indo, ruído de passos. I thought, what's that? The water's all blowed off, sun is out. What's that spat? Eu pensei, o que é isso? As águas todas haviam evaporado. O sol estava de fora. O que será aquele barulho? I looked down,
It was water from my own eyes cutting down through the gray beard and dropping off on the dry leaves that God had dried up, laying before me. Eu olhei para baixo, era a água de meus próprios olhos rolando abaixo através da barba cinzenta e pingando sobre as folhas secas que Deus havia secado, colocadas diante de mim. And I just stood there like this, just against the tree. E eu parei assim desta forma contra a árvore. My hand, this hand down my head laying against the tree, my hand on the rifle sling like this, and standing there crying. E minhas mãos, esta mão para baixo, minha cabeça colocada contra a árvore, minha mão sobre o laço do rifle, assim, parado ali, chorando. I said, God, I'm not worthy to be your servant. Eu disse, Deus, eu não sou digno de ser teu servo. I said, I'm sorry. I made many mistakes. I didn't mean to make mistakes, Lord. You've been so good to me. Eu disse, eu sinto muito, eu tenho cometido muitos erros, eu não pretendia cometer erros, Senhor. Tu tens sido tão bom para mim. My eyes closed. I heard something going, stomp, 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 stomp. Meus olhos fecharam e eu ouvi alguma coisa indo. Stop, stomp, stomp, stomp. I raised my eyes, and standing right in front of me come 3 deer. Eu levantei meus olhos e parados exatamente em minha frente aparecem 3 veados. And I thought, there's Brother Evans one, Brother Woodson. There's the 3 deer. See, just what I'm looking for. Now the rain dried up. I reached to get my rifle. E eu pensei, um para o irmão Evans, irmão Wood, ali estavam os 3 veados. Vem, exatamente o que estou procurando. Eu levantei imediatamente e estiquei para pegar meu rifle. I can't do that. I promised God I wouldn't do that. E disse, eu não posso fazer isto. Eu prometi a Deus que eu não faria aquilo. I promised him I wouldn't do it. Vem, eu prometi a ele que eu não faria. And something said to me, but there it is. E alguma coisa disse-me, mas ali está. And I thought, yes, that's what a man told David one time. God's delivered him, I said, into your hands, King Saul. Eu pensei, sim, foi o que um homem certa vez disse a Davi. Deus o entregou. Eu disse, em suas mãos. Vocês sabem, o rei Saul. And Joab told him, said, kill him, there he lays. E Joabe disse-lhe, mate-o, ali está ele. He said, God forbid. That touches anointing. Ele disse, Deus proíbe. Não toque em seu ungido. Those deer stood there and looked at me, and I thought they can't get away. E aqueles veados parados ali olharam para mim e eu pensei, eles não podem fugir. There's no way for them to get away. They're not 30 yards from me. Não há jeito deles fugirem. Eles não estão nem 30 jardas de mim. And I got this rifle standing here, and there's 3 deer. E eu peguei este rifle, parado ali, haviam 3 veados. I can't do it. I just can't do it. Não, eu não posso fazer isto. Eu simplesmente não posso fazê-lo. It's a doe and 2 big fawns. Era uma corça e 2 veados. So I just couldn't take the rifle. I said, I can't. Eu não poderia pegar o rifle. Eu disse, eu não posso. I never moved. I just stayed there. I said, I can't do it. Because I promised God I wouldn't do it. Eu jamais me movi. Eu fiquei ali. Eu disse, eu não posso fazê-lo, pois eu prometi a Deus que não faria. Though them brethren, they don't need them deer. See? Assim, aqueles irmãos, eles não precisam daqueles veados. Vem. I can't do this. I just can't do it. Eu não posso fazer isto. Eu realmente não posso fazê-lo. And that doe walked. Now listen, there'd been 100 men shooting at him up there for 4 or 5 days. E aquela corça veio, andou. Agora ouça, ali deveria ter havido uns 100 homens atirando neles ali em cima por 4 ou 5 dias. Scary. The first sign of red, and I had on red shirt, red cap. The first sign, they're gone. But they were standing there, all 3 of them, looking right at me.
Assustados? O primeiro sinal de vermelho, e eu tinha uma camisa vermelha, cap vermelho. O primeiro sinal eles teriam ido, mas eles estavam parados ali, todos três, olhando diretamente em mim. I said, Mother, take your babies and go on out in the woods. Eu disse, mãe, pegue seus filhotes e vá para as matas. You're in my hands. Your life is in my hands. I ain't going to hurt you. I promised God that I would. See? Você está em minhas mãos, sua vida está em minhas mãos, mas eu não vou te ferir. Eu prometi a Deus que eu não iria. Vem. And she walked closer. E ela se aproximou. She looked at me. Ela olhou para mim. All of them walked closer. So they come so close they could eat out of my hands and everything. Todos eles andaram para mais perto, até chegarem tão perto que eles poderiam quase comer em minhas mãos. And the wind blowing right on them. Eles não... E o vento soprava direto neles. So she turned around, walked back a little piece, all three of them. Ela virou-se, andou para trás um pedacinho, todos os três. And here she come back again. Walked right up to me. E aqui ela voltou outra vez, andou direto para mim. I never moved, just stood there. Eu jamais me mexia, apenas ficava ali. I said, go on out into the woods. I love it too. Live. Your life is in my hands, but I'll spare you. You couldn't get away. You know you couldn't. Eu disse, vá para as matas. Eu os amo. Também. Vivam, vem. Sua vida está em minhas mãos, mas eu pouparei vocês. Vocês não poderiam fugir. Vocês sabem que não poderiam. I can kill all three of them in just about 1 second. 3 seconds anyhow. Just as fast as I could fire. And they couldn't get away standing right by me. Eu posso matar todos aqueles três em apenas 1 segundo, 3 segundos de qualquer maneira, tão rápido quanto eu pudesse atirar. E eles não poderiam fugir, estando tão perto de mim. Vem. I said, I spare you. Go on, live. E eu disse, eu os pouparei. Vá em frente, vivam. I stood there. They went walking on, went on into the woods. Eu fiquei ali. Eles foram andando em frente e entraram pelas matas. I wiped my face like that. Just then, something happened. Eu enxuguei meu rosto assim e só então alguma coisa aconteceu. A voice spoke out. This is clear right out of them blue skies, not a cloud. Uma voz falou tão claramente, diretamente fora daqueles céus azuis, nenhuma nuvem. It all been within just about this little bit of time. Tudo tinha sido com apenas só um tempinho. And a voice spoke out and said, you remembered your promise, didn't you? E uma voz falou e disse, você se lembrou da sua promessa, não lembrou? I said, yes, Lord. Eu disse, sim, Senhor. He said, I'll remember mine too. I'll never leave you nor forsake you. Ele disse, eu me lembrarei da minha também. Eu nunca o abandonarei, nem o desampararei. The burden left my heart. A opressão deixou meu coração. It hasn't been there since. May it never again. Ela não tinha estado ali desde então. Possa ela nunca mais voltar. Then I come to Tucson. Então eu vim para Tucson. Strange thing, I have never had so much happening since I've come down. Coisa estranha. Eu nunca tinha tido tanto acontecimento desde que eu vim. I believe it was God holding for that hour. Eu creio que era Deus segurando para aquela hora. I believe the time is now at hand where something must take place. Eu acredito que a hora está agora à mão, pois alguma coisa deve tomar lugar. If we only could receive this truth. E se nós pudéssemos somente receber esta verdade? Now, just a moment. Agora só um momento. If we only could realize what this scripture means. Se nós pudéssemos somente realizar o que esta escritura quer. He that is in you is greater than he that's in the world.
Aquele que está em vós é maior do que aquele que está no mundo. We can't understand that. Yet we say we believe it. Nós não podemos entender isto, porém nós dizemos que acreditamos. And we know it's true. But we really don't understand it. E nós sabemos que é a verdade, mas nós realmente não entendemos isto. Greater is he that's in you than he that's in the world. Maior é o que está em vós do que o que está no mundo. What is in you that's greater? O que está em você que é maior. It's Christ. The anointed God that was in Christ is in you. É Cristo, o ungido, Deus que estava em Cristo, está em você. Greater is he that's in you than he is in the world. Maior é o que está em vós do que o que está no mundo. Then if he is in you, it's not you anymore living, it's him living in you. See? Então, se ele está em você, não é você mais vivendo. É ele vivendo em você. Vem. It's not your thinking what you would think about this, it's what he said about this. See? Não é o seu pensamento, o que você pensaria sobre isto. É o que ele disse sobre isto. Vem. Then if he is in you, he absolutely would not deny what he said. Então, se ele está em você, ele absolutamente não negaria o que ele disse. He couldn't do it. Ele não poderia fazê-lo. But he would keep what he has said, and he's trying to find that person that he can vindicate himself through. Mas ele sustentaria o que ele tem dito, e ele está tentando achar aquela pessoa que ele possa, através dela, vindicar a si mesmo. Now that doesn't mean he has to do it to everybody. Agora, isso não significa que ele tenha de fazê-lo para todo mundo. In the time that Moses led the children of Israel, there was one, that was Moses. Na época em que Moisés guiou os filhos de Israel, havia um. Esse era Moisés. The rest of them just followed the message. Amen. See, O restante deles somente seguiam a mensagem. Vem. some of them tried to rise up to impersonate it, and God said, separate yourself, and just swallowed them up. Amen. Alguns deles tentaram levantar-se para personificar isto, e Deus disse, separe você mesmo, e apenas os engoliu. Vem, vem. Now, but he that's in you is greater than he that's in the world. Agora, mas aquele que está em vós é maior do que o que está no mundo. God in you, like he was in Jesus Christ. Deus em você. Ele estava em Cristo. Because what all God was, he poured into Christ, and all Christ was, he poured into the church. Porque tudo que Deus era, ele derramou em Cristo. E tudo que Cristo foi, ele derramou na igreja. See? That's God in you, he that's in you. Vem, é Deus em você, aquele que está em vós. No wonder winds and waves obeyed his words. Não é de se admirar que ventos e ondas obedecessem sua palavra. Obeyed his words because it was God's word through him. Obedeceram suas palavras porque aquilo era a palavra de Deus através dele. He was a man, but he was the word made flesh. See? Ele era um homem, porém ele era a palavra feito carne. Vem. And when he spoke, it was God speaking through human lips. See? E quando ele falou, era Deus falando através de lábios humanos. Vem. No wonder the winds and the waves, the very creator that created the winds and the waves, was in him. Não é de se admirar que os ventos e as ondas, o mesmo Criador que criou os ventos e as ondas estava nele. Now think of it. Think deep now before I come to this moment of closing. Agora, pense nisto. Pense profundamente agora, antes que eu chegue a este momento de conclusão. No wonder demons paralyzed at his word. Não é de se admirar que demônios paralisam em sua palavra. It was God in him. It was God in Christ. Aquilo era Deus nele. Aquilo era Deus em Cristo. The demons was paralyzed. Os demônios ficaram paralisados. No wonder the dead that was turning back to the dust could not lay there at his word.
Não é de se admirar que a morte, que estava voltando ao pó, não pôde permanecer ali em sua palavra, For he was the Word. pois ele era a palavra. He said to Lazarus after being dead and stinking, 4 days, his face, nose had fell in that much time. Ele disse para Lázaro, após estar morto e fedendo por 4 dias, sua face, nariz tinham caído naquele tempo. Lazarus come forth and a man dead raised up on his feet. Why? It was God. Lázaro, venha para fora. E um homem morto levantou em seus pés. Por quê? Aquilo era Deus. He that was in Christ was God. Aquele que estava em Cristo era Deus. The dead could not stand in his presence. A morte não pôde permanecer em sua presença. It was God in Christ. Aquilo era Deus em Cristo. The winds. Now remember, God created the winds. It's air. O vento, agora lembrem-se, Deus criou o vento. Ele é ar. God created the waves. It's water. Deus criou as nuvens. Elas são água. But when the devil got into it, he got a tumbling to bring destruction. Porém, quando o diabo entrou nela, ela começou a agitar-se, trazendo destruição. God created man to be sons of God, but when the devil gets into him, see, it's trouble. Deus criou homens para serem filhos de Deus, mas quando o diabo chega até eles, é problema. Now that was the devil that got into the winds that sent that storm. Agora foi o diabo que entrou naquele vento que mandou aquela tempestade. Couldn't the Creator that created the winds say, go back where I created you? Não poderia o Criador que criou o vento dizer, volte, pois eu te criei? Isn't that the same Creator was standing on Colorado Hill the other day? Não é aquele o mesmo Criador que estava no topo daquela montanha outro dia? Vem. Isn't that the same one that could take a piece of fish and break it and another piece grow on? Não é aquele o mesmo que pôde pegar um pedaço de peixe e parti-lo e um outro pedaço crescer? He didn't actually have to have that. He could have said it. Ele não tinha que ter feito realmente daquela forma. Isn't that the same Creator that created squirrels? Ele poderia ter dito, não é aquele o mesmo Criador que criou os esquilos? Then he that was in Christ is in us. See? For it does the same works he did. The same thing. Então aquele que estava em Cristo está em nós, vem, porque ele faz as mesmas obras que ele fez, a mesma coisa. The dead could not stand in his presence, that is word. A morte não pode resistir em sua presença, a sua palavra. Look, we have 5 bona fide statements of people dead and the Lord giving vision and going to them and raising them back. Olhem, nós temos 5 exemplos genuínos de pessoas mortas, e o Senhor dando visão, e indo até elas e ressuscitando-as. Here sits one right here now. That died right where he's sitting right there. Aqui encontra-se um, aqui mesmo agora, que morreu exatamente onde ele está sentado ali mesmo. Here he is alive now. Fell in a heart attack. There's his wife, a nurse. E aqui ele está vivo, e ele foi acometido de um ataque cardíaco. Ali está sua esposa, uma enfermeira. We went out. Everything was gone. His eyes set and gone. Here he is alive. Nós descemos, tudo tinha acabado, seus olhos fixos e mortos. Aqui está ele, vem. For greater is he that's in here, in us, than he that's in the world. Porque maior é aquele que está aqui em nós do que aquele que está no mundo, vem. Greater is he. Maior é aquele. It's God the Creator. Ele é Deus, o Criador. The winds and the waves had to obey him. Os ventos, as ondas tiveram que obedecê-lo. Demons become paralyzed. Demônios ficaram paralisados. All nature obeyed him because he was the creator of nature. Toda a natureza obedeceu porque ele era o Criador da natureza. Oh, when we think that, it takes the bite out. Oh, quando nós pensamos isto, sai um pouco fora. Then
we understand these things, you see, what is it? It isn't man. Então nós entendemos estas coisas. Vejam vocês, o que é isto? Ele não é um homem. Man cannot do that. Man's part of the creation. See? Homem não pode fazer aquilo. O homem é parte da criação. Vem. But it's the winds and the waves that obeys the Creator. See? Mas foi o vento e as ondas que obedeceram o Criador. Vem. And it takes the Creator to do it. For he that's in you is greater than he that's in the world. E isto leva o Criador a fazê-lo, pois aquele que está em vós é maior do que aquele que está no mundo. He that can cause the turmoil, that's he that's in the world. Aquele que pode causar tumulto, aquele é o que está no mundo. He that's in you is the Creator who made the winds. Aquele que está em vós é o Criador, o qual fez o vento. He can rebuke the devil out of the winds and there's a calm. Ele pode repreender o diabo para fora dos ventos e há uma calmaria. He can rebuke the devil out of a storm and there's no storm. Ele pode repreender o diabo da tempestade e não haver tempestade. He's the Creator. Ele é o Criador. And greater is he that's in you than he that's in the world. E maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. See? The devil is of the world. Vejam, o diabo é do mundo. The world belonged to him. It's always been his. O mundo pertence a ele. Sempre foi ele. Why art thou fallen, O Lucifer, the son of the morning? Como caíste do céu, ó Lúcifer, o filho da manhã. See? This world belonged to him. That's when he kicked out of heaven, he come back to it. See? Vejam, este mundo pertence a ele. Isto foi quando ele foi expulso do céu. Ele voltou para ela. Vem. He was the one who said to Christ, these kingdoms are mine. I'll do with them as I will. Ele foi aquele que disse a Cristo, estes reinos são meus. Eu faço com eles o que eu quiser. They belong to him. And he's the one that's in the world. Eles pertencem a ele. E ele é o que está no mundo. John had just told the disciples, you've heard of Antichrist, who is to come and is already here working in the children of disobedience, but little children, you're not of this world. João tinha dito aos discípulos, vocês têm ouvido do anticristo, o qual estava por vir, e já está aqui operando nos filhos da desobediência. Mas, filhinhos, vocês não são deste mundo. You're of God, and greater is he that's in you than he that's in the world. Vocês são de Deus, e maior é aquele que está em vós do que o que está no mundo. That's Christ in you. Aquele é Cristo em vós. He that created the heavens and earth was made manifest in the person of Jesus Christ, God in Christ, reconciling the world to himself. Aquele que criou os céus e a terra foi manifestado na pessoa de Jesus Cristo, Deus em Cristo reconciliando o mundo consigo mesmo. You say that was the Son of God, oh Brother Branham. Vamos ver. Você diz, aquele não era o Filho de Deus, ó irmão Branham. All right, let's find out if he's the eternal, everlasting God. Certo, vamos constatar se ele é terreno, Deus perpétuo. Greater was he that was in Joshua than the sun. Maior é aquele que estava em Josué do que o sol. And Joshua was a man sin-born like you and I. E Josué era um homem nascido em pecado como você e eu. And greater was he that was in Joshua and in the sun that was running by the commandment of God. E maior era aquele que estava em Josué do que o sol que estava correndo por ordem de Deus. God commanded that sun to shine and turn itself around and is governed and controlled by the laws of God. Deus ordenou o sol para brilhar e girar em torno de si mesmo. E ele é governado e controlado pelas leis de Deus. But greater was he that was in Joshua than the laws of God was. Porém, maior era aquele que estava com Josué do que as leis de Deus eram. Because the Creator himself is in Joshua. When Joshua looked up to the sun and said, you stand there where you're at. And moon, you hang there where you're at till I finish this battle. Porque o próprio Criador estava em Josué, quando Josué olhou para o sol e disse, você fique aí onde você está. E lua, você fique aí onde você está até eu terminar esta batalha.
And the sun and the moon obeyed him. For he that was in Joshua was greater than the sun and the moon. E o sol e a lua obedeceram a ele, pois aquele que estava em Josué era maior do que o sol e a lua. He that was in Joshua. Aquele que estava em Josué. He that was in Moses was greater than Egypt. Aquele que estava em Moisés era maior do que o Egito. Egypt was the mighty armies of the world. They had the world conquered at that time. Egito era o exército mais poderoso do mundo. Eles tinham conquistado o mundo naquela época. But greater was he that was in Moses than Egypt was, because Moses overcome Egypt. Porém, maior era aquele que estava em Moisés do que o que estava no Egito, porque Moisés dominou o Egito. Greater was he that was in Moses than even nature itself. Maior era aquele que estava em Moisés do que a própria natureza. Did you ever think that God took his word and gave it to Moses and said, go out there and command that the sun don't shine? Você alguma vez já pensou que Deus pegou sua palavra e a deu a Moisés e disse, vá, ordene ao sol que não brilhe? And the sun was pitch dark. E o sol ficou escuro como um breu? Is that right? Está isso correto? He can make the sun to shine and the clouds to go back, or he can make the sun to be black. Ele pode fazer o sol brilhar e as nuvens voltarem, ou pode fazer o sol escurecer. He's God, he can do whatever he wishes to, and he is in the believing child. Amen. That's it. Ele é Deus, ele pode fazer o que ele desejar, e ele está no Filho crente. There wasn't a flea in sight. It might have been wintertime, there's no flies. Não havia uma pulga à vista. Deve ter sido uma época de inverno, nenhuma mosca. But God said to Moses, go speak my words. Now I'll put in your mind what to say. Mas Deus disse para Moisés, vai e fale a minha palavra. Agora eu porei em sua mente o que disser. And you go out there and pick up some dirt off the ground and throw it up into the air, the dust. E você vá ali, pegue pó do chão e jogue pó no ar. And said, let there be fleas. E disse, hajam pulgas. And fleas was crawling probably several inches deep all over the ground in a few hours. E as pulgas fervilharam, provavelmente diversas polegadas de profundidade, por todo o chão em poucas horas. Is that right? The Creator. Está correto? O Criador. There wasn't any frogs, so he stretched out his rod and said, let there be frogs. Não haviam rãs, então ele estendeu sua vara e disse, hajam rãs. And they were everywhere, piled up to the whole land was stinking. E elas estavam em toda parte amontoadas até que toda a terra estava fedendo. Is that right? Está certo? When he come to the Red Sea and it was in his way, God said, speak to the sea. Quando ele veio ao Mar Vermelho e ele estava em seu caminho, Deus disse, fale com o mar. And Moses spoke to the sea, and greater is he that was in Moses than the sea was itself. E Moisés falou com o mar, e maior era aquele que estava em Moisés do que o próprio mar. Is that right? Oh my! Está correto? Oh, Now you see, greater was he that was in Moses than he that's in the world. agora vejam vocês, maior era aquele que estava em Moisés do que o que estava no mundo. Greater is he that was in Moses than any nature there is in the world. He commanded nature at... Maior é aquele que está em Moisés do que qualquer natureza que há no mundo. Ele controla a natureza em... Whatever God told him to say, he said it, and that's the way it was. Seja o que for que Deus lhe tenha dito para dizer, ele disse, e esta é a forma que era. That same God is with us tonight. Aquele mesmo Deus está conosco esta noite. Not only with us, but in us. Não somente conosco, mas em nós. He's proved he was in us. Ele tem provado que ele está em nós. Greater is he that's in you than he that's in the world. Maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. What are we afraid of the world? De que você está com medo? Do mundo? Here the other day they found some kind of a dinosaur tooth up here around
Aqui outro dia eles encontraram uma certa espécie de dente de dinossauro por aqui. I guess you all heard about it up here at Niagara Falls. Eu acho que todos vocês ouviram a respeito disto aqui em cima nas cataratas de Niágara. Said it weighed 6 pounds. I thought they were going to say it come out of a man, but I think they finally defined it as some kind of a prehistoric animal. Disse, ele pesava 6 libras. Eu pensei que eles fossem dizer que era de um homem, mas finalmente eles definiram como sendo alguma espécie de um animal pré-histórico. Those animals probably lived one time on the earth. Aqueles animais provavelmente uma vez viveram sobre a Terra. Where are they now? Onde estão eles agora? Do you know God Almighty could command dinosaurs to come upon this earth in the next hour? They'd be 40 miles deep. Vocês sabem, Deus Todo-Poderoso podia controlar os dinossauros para virem sobre a Terra? Na hora seguinte, eles estariam a 40 milhas de profundidade. You know God could destroy this world with fleas? Vocês sabem que Deus poderia destruir este mundo com pulgas? He could call for fleas. Ele poderia chamar por pulgas. Where do they go when they die? What happens to the housefly? Onde elas vão quando morrem? O que acontece com as moscas caseiras? What happens to the grasshopper? O que acontece com os gafanhotos? Wintertime comes and goes 40 below zero. You go out the next spring, grasshoppers all over everywhere. A época do inverno chega e vai a 40 abaixo de zero e vai embora na próxima primavera, gafanhoto por toda parte, em todo lugar. Where did they come from? De onde é que eles vieram? He's a creator that speaks it into existence. Ele é o Criador que fala a existência. He's God. Ele é Deus. Nature obeys His word. A natureza obedece sua palavra. Where many of our brethren gets excited, Onde muitos de nossos irmãos ficam nervosos. they get impressed that God says do a certain thing, and they say it's thus saith the Lord when it isn't. That's the reason it don't happen. Eles sentem a impressão que Deus disse para fazer uma determinada coisa, e eles dizem, assim diz o Senhor, quando não é. Esta é a razão pela qual não acontece. But when it's God really telling it, it's got to happen. It's got to be that way. Mas quando realmente é Deus falando a você, acontece. Tem que ser daquela forma. When God speaks it, it has to be. Quando Deus fala, tem que ser. Greater is He that was in Moses than he that was in Egypt. Maior é aquele que estava em Moisés do que o que estava no Egito. Greater is He that was in Moses than anything Pharaoh could do. All of his enchantments. Maior é aquele que estava em Moisés do que qualquer coisa que Faraó pudesse fazer. Todos os seus encantamentos. Greater was He that was in Moses than he that was in the magicians. See? Maior era aquele que estava em Moisés do que o que estava nos mágicos. Vem, Greater was He that was in Moses than all nature. vem. Maior era aquele que estava em Moisés do que toda a natureza. Greater He that was in Daniel was greater than the lions. Maior. Aquele que estava em Daniel era maior do que os leões. He could stop them hungry lions. Ele pôde parar os leões famintos. So anything you can stop anything is greater than what He stopped. Assim você pode parar qualquer coisa. É maior do que ele parou. So the lions rushed out hungry to eat Daniel, and greater was he that was in Daniel than he that was in the lion. Então os leões saíram famintos para comer Daniel, e maior era aquele que estava em Daniel do que o que estava nos leões. Now when the lion was first created, he was a friend of man. Agora, quando o primeiro leão foi criado, ele era amigo do homem. It's the devil that makes him do that. É o diabo que o fez fazer aquilo. That's right. Está correto. In the millennium, the wolf and the lamb shall feed together, and the lion shall eat straw like the bullock, and shall lay down with the bullock. No milênio, o lobo e o cordeiro comerão juntos, e o leão comerá palha como boi e deitará com boi. They'll not hurt or destroy in the millennium. Eles não destruirão no milênio. The devil will be gone. O diabo terá ido. It's the devil that makes wild beasts tear and rip and eat and things like that the way they do.
É o diabo que faz bestas selvagens rebentar uma corda e comer e coisas assim, da forma que fazem. It's Satan that does that. É o diabo que faz aquilo. But greater was he that was in Daniel than he that was in the lion. See? Porém, maior é aquele que estava em Daniel do que o que estava no leão. Vem, Greater was he in that prophet than he that was in the lion. maior era ele naquele profeta do que o que estava no leão. Greater was he that was in the Hebrew children. Greater was he that was in them than he that was in the fire. Maior era aquele que estava nos filhos hebreus, maior era aquele que estava neles do que o que estava no fogo. For they were thrown into the fire, Pois eles foram lançados dentro do fogo. and he that was in them was with them, and kept the fire from burning them when the furnace was hit 7 times hotter than it ever was hit. He did. E ele estava neles, estava com eles e impediu o fogo de queimá-los, quando a fornalha estava aquecida 7 vezes mais quente do que jamais fora aquecida. Is that right? Está correto? Greater was he that was with the Hebrew children than he that was in the world. Maior era aquele que estava com os filhos hebreus do que o que estava no mundo. There sat Nebuchadnezzar, or Belteshazzar, Nebuchadnezzar, I believe it was, that had the furnace hit 7 times hotter than it ever was. Ali achava-se Nabucodonosor, ou Beltesazar, Nabucodonosor. Eu creio que era aquele que tinha aquecido a fornalha 7 vezes mais quente do que jamais foi. Inspired by the devil to take these people because they were standing for the Word of God. Inspirado pelo diabo para tomar aquelas pessoas porque elas ocupavam-se da palavra de Deus And throw them into this furnace 7 times hotter than it ever was, and it couldn't even burn them. e atirá-las nesta fornalha 7 vezes mais quente do que jamais fora, e isto não pôde nem ao menos queimá-los. For greater was he that was with Shadrach, Meshach, and Abednego than he that's in the world. Pois maior era aquele que estava com Sadraque, Mesaque e Abednego do que o que estava no mundo. Absolutely. Oh my. Absolutamente, oh meu Deus! Greater was he that was in Elijah than the brassy skies was, because he could bring rain out of brassy skies that hadn't rained for 3 years and 6 months. Maior era aquele que estava em Elias do que o que estava nos céus de bronze, porque ele pôde trazer a chuva dos céus de bronze que não havia chovido por 3 anos e 6 meses. Greater is he that was in Elijah than death. Maior era aquele que estava em Elias do que a morte. For when it come time for him to die, God seen that old tired prophet. E quando chegou a hora dele morrer, Deus viu aquele velho e cansado profeta. He'd been rebuking Jezebel and all of her paint and modern things, and he was kind of tired, so he didn't even let him walk home like he did Enoch. He sent a chariot and picked him up and took him up home. Ele tinha estado repreendendo a Jezabel e toda a sua pintura e coisas modernas, e ele estava tão cansado que ele nem deixou que ele andasse para casa como fez Enoque. Ele enviou uma carruagem e pegou e levou para casa. Greater is he that was in Elijah than he that was in Jerusalem, in Judea, and in the mountains. Maior era aquele que estava em Elias do que o que estava em Jerusalém, na Judéia e nas montanhas. Greater was he that was in Elijah than death itself. Maior era aquele que estava em Elias do que a própria morte. Greater is he that was in Elijah than the grave, because he escaped the grave, he escaped death, and he just went up home in a chariot. Maior era aquele que estava em Elias do que o sepulcro, pois ele escapou do sepulcro, escapou da morte, e ele realmente subiu para casa numa carruagem. See, greater was he, and he was in Elijah. Vem, maior era aquele, e ele estava em Elias. You say, oh, well, that was a great man. Vocês dizem, oh, bem, aquele foi um grande homem. Wait a minute. Espera um minuto. The Bible said he was a man that had like passions like you and I. A Bíblia diz que ele era um homem que tinha sentimentos, como você e eu. That's right. Está correto? But when he prayed, he believed he got what he prayed for.
Porém, quando ele orava, ele cria que ele tinha aquilo pelo que ele tinha orado. What Jesus said to us, when you pray, believe that you receive what you ask for. It shall be done. O que Jesus nos disse, quando vocês orarem, creiam que vocês receberão o que vocês pedirem, será feito. He prayed earnestly that it wouldn't rain. It didn't rain for 3 years and 6 months. See? Ele orou, sinceramente, que não deveria chover e não choveu por 3 anos e 6 meses. Vem. Greater was he that was in Elijah than nature. Maior era aquele que estava em Elias do que a natureza. Then what about healing the sick? See? Então, e quanto a curar o doente, vem. Greater is he that's in you than the sickness. See? Maior é aquele que está em você do que a doença, vem. Because that's an interruption of interrupting the very laws of God. Sickness is. Porque aquilo é uma interrupção, interrompendo as próprias leis de Deus. É a doença. Well, the greater is he that's in you, that's a healer and creator, than the devil that's interrupted the very program of your life. O maior é aquele que está em nós, que é o curador e criador, do que o diabo que interrompeu o programa real de sua vida. Greater is he that's in you than he that's in the world. See? Maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Vem. Greater was he that was in Elijah. Maior é aquele que estava em Elias. Greater was he in Isaiah than time was, or any of those prophets, because they've seen a past the time. See? Maior era aquele em Isaías do que era o tempo, ou qualquer daqueles profetas, porque eles viram o tempo passado. Vem. Greater is he that was in Job than even the skin worms and death and the grave. Because by a vision he saw the coming of the Lord and said, My Redeemer liveth, and at the last day he'll stand up on the earth, and though after my skin worms destroys this body, yet in my flesh I'll see God. Vinda do Senhor, e disse, Meu Redentor vive, e no último dia ele se levantará sobre a terra, e embora os vermes de minha pele hajam destruído este corpo, ainda assim em minha carne eu verei a Deus. Vem. Greater is he that was in Job than death. Maior é aquele que estava em Jó do que a morte. Great, because death tried to take him and he couldn't do it. He couldn't do it because he said, I'll rise up again. And he did. Maior, pois a morte tentou levá-lo e não o pôde fazer. Não o pôde fazer porque ele disse, eu ressuscitarei outra vez. E ele ressuscitou. He did it. Ele o fez. Listen, wish we had time to go further on this, but I'd like to ask the question that I heard remarked the other day about Christ in you. Ouçam, desejaria que tivéssemos tempo para irmos além sobre isso, mas eu gostaria de fazer uma pergunta que eu observei outro dia sobre Cristo em você. Now don't lay it rest upon something that you've done. Say, I felt a little shiver. I spoke in tongues. I danced in the Spirit. Agora, não descanse sobre algo que você tenha feito. Diga, eu senti um pequeno tremor. Eu falei em línguas. Eu dancei no Espírito. Nothing against that now. That's all right. See? But don't rest upon that. See? Nada contra isto agora. Isto está certo, vejam. Mas não descanse sobre isto. Vem. Your life's got to be this. This is it. Sua vida tem que ser isto. Isto é Ele. You and this has to become one. See? And then this manifests itself. See? E você e isto tem que ser um. Vem. E então isto manifesta a si mesmo. Vem. Now, what if tonight that you could say with all your heart that the spirit of Shakespeare lived in you? That Shakespeare lived in you. Agora, o que seria se nesta noite você pudesse dizer com todo o seu coração que o espírito de Shakespeare vive em você, que Shakespeare mora em você? You know what you do? Você sabe o que você faria? You do the works of Shakespeare. Faria as obras de Shakespeare. You would create poems and plays and so forth, because Shakespeare was that type of an artist, a great writer, a poem writer. Você criaria poemas,
e tocaria e assim por diante, porque Shakespeare era aquele tipo de artista, um grande escritor, um escritor de poemas. Now, if Shakespeare lived in you, the works of Shakespeare you would do. Agora, se Shakespeare vivesse em você, você faria as obras de Shakespeare. Is that right? Está correto? What if Beethoven lived in you? E se Beethoven estivesse em você, What if Beethoven lived in you? You know what you do? o que seria se Beethoven estivesse em você? Você sabe o que você faria? You'd write songs like Beethoven, the great composer. Você escreveria músicas como Beethoven, o grande compositor. You'd write songs like Beethoven because Beethoven would be your life. Você comporia músicas como Beethoven porque Beethoven estaria em sua vida. You would be a Beethoven reincarnated again. Você seria um Beethoven reencarnado outra vez. If Beethoven lived in you, the works of Beethoven you would do. Because Beethoven lived in you. Is that right? Se Beethoven estivesse em você, as obras de Beethoven você faria, pois Beethoven estaria em você, está certo? But he that is in you is Christ. Mas aquele que está em você é Cristo. And if Christ is in you, the works of Christ you'll do. If Christ lives in you. E se Cristo está em você, as obras de Cristo você as fará. Se Cristo habita em você. He said so. Ele disse assim, St. John 14:12. He that believeth in me, the works that I do shall he do also. If you was in Christ, or if Christ lived in you, São João 14:12. Aquele que crê em mim também fará as obras que faço. Se você estivesse em Cristo, ou se Cristo habitasse em você, then Christ is the Word. Is that right? então Cristo é a palavra, está certo? And the Word come to His prophets. See? E a palavra vem para os seus profetas, vem. And if Christ lived in you, the works of Christ would be done through you. The life of Christ would be lived through you. E se Cristo vivesse em você, as obras de Cristo seriam feitas através de você. A vida de Cristo seria vivida através de você. The works He did, the life He lived and everything, it would live in you just like if Shakespeare, Beethoven, or whoever it was lived in you. As obras que ele fez, a vida que ele viveu, e todas as coisas estariam em você como se Shakespeare, Beethoven, ou seja, quem quer que seja, vivesse em você. If His life, but if you're still living your own life, then your own works you'll do. See? Se a vida dele, mas se você ainda estiver vivendo sua própria vida, então você fará suas obras. Vem? But if you're living the life of Christ, if Christ is in you, He that's in you is greater than he that's in the world. Mas se você estiver vivendo a vida de Cristo, se Cristo estiver em você, aquele que está em vós é maior do que aquele que está no mundo. If your doubts and frustrations about God's promise is in you, then Christ isn't there. You're only worked up. Se suas dúvidas e confusões acerca das promessas de Deus estão em vocês, então Cristo não está ali. Vejam, vocês estão somente influenciados. But if Christ is living in you, His word He will recognize and His promise He'll do. Mas se a vida, se Cristo está vivendo em você, sua palavra Ele reconhecerá e sua promessa Ele cumprirá. See? He'll do. Vem, Ele cumprirá. When thou prayest, believe that you receive what you ask for, and it shall be given to you. Quando orares, creia que receberás o que pediste, e aquilo lhe será concedido. If you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you say will come to pass, you can have what you say. Se disseres para esta montanha, muda-te, e não duvidares em teu coração, mas creres que o que disseste acontecerá, obterás o que disseste. The Father worketh, and I work at the other two. O Pai trabalha, e eu trabalho também. Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing in himself, but what he sees the Father doing, that doeth the Son likewise. See? Verdadeiramente, verdadeiramente eu vos digo, o Filho nada pode fazer de si mesmo, mas o que ele vê o Pai fazer, ele faz da mesma maneira. Vem!
And when the Father showed him what to do, walked out there without a failure of anything and said, let it be. And it was. E quando o Pai mostrou-lhe o que fazer, ele saiu ali sem uma falha de qualquer coisa e disse, assim seja, e foi. And that same Christ lives in you. E aquele mesmo Cristo vive em você. It lives in us. Ele vive em nós. Then His works we'll do because Christ is the Word. And the promise of the Word brings healing to you. Do you believe that? Então nós faremos suas obras, porque Cristo é a palavra. E uma promessa da palavra traz cura para você. Você acredita nisto? Sure. Claro. He said, I will not leave you comfortless, as I asked a while ago there in Matthew 24, or Matthew 28, 20, see? Ele disse, eu não deixarei vocês tristes enquanto eu orar. Perguntou há um momento atrás, ali em Mateus 24, Mateus 28, 20, vem. He said, I will come to you, be in you. I, the person Christ, in the form of the Holy Ghost, will come and live in you. Ele disse, eu virei para vós, estarei em vós. Eu, a pessoa Cristo, na forma do Espírito Santo. Virei e habitarei em vós. Then you won't be yourself no more. I'll be in you. Então não sereis vós não sereis mais vós mesmos. Eu estarei em vós. And greater is He that's in you than he that's in the world. See? E maior é aquele que está em vós do que o que está no mundo. Vem, Hebrews 13:8 says He's the same yesterday and forever. em Hebreus 13, 8 diz, Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. He that was in Noah was greater than the judgments of water. Aquele que estava em Noé era maior do que o julgamento de água. And he that's in you is greater than the judgments of fire. See? E aquele que está em vós é maior do que o julgamento de fogo. He that's in you is greater because He paid the judgment and conquered the judgment for you. See? Aquele que está em vós é maior porque ele pagou o julgamento e conquistou o julgamento por vós, vem? There's no fear about it. See? You're in there. Não há o que temer quanto a isto. Vejam, vocês estão ali. Yes. Greater is He that was in Noah than he that was in the judgments of the water, that destroyed the world which believed not. Because Noah believed. Sim, maior era aquele que estava em Noé do que o que estava no julgamento das águas que destruíram um mundo que não creu, porque Noé creu. And greater was He in him that believed Him that spoke to him than he that was in the world. E maior era aquele nele que creu nele, que falou a ele, do que o que estava no mundo. That Noah escaped all the judgment because of the word of God was greater than that, and he lifted above the judgment. Aquele Noé escapou de todo julgamento porque a palavra de Deus era maior do que aquilo. E ele foi levantado acima do julgamento. Greater. How we could hang on that for a while, see? Maior. Como poderíamos segurar isto por um momento? Vejam. Greater is He that was in David than the bear that stole his sheep. Maior é aquele que estava em Davi do que o urso que roubou sua ovelha. Greater is He that was in David than the lion that come in and took one of his lambs. Maior era aquele que estava em Davi do que o leão que veio e levou um de seus cordeiros. Greater is He that was in David than the enemy Goliath. Maior era aquele que estava em Davi do que o inimigo Golias. The great Philistine that stood there some 12, 14 feet tall with 14-inch fingers on him with a spear like a weaver's needle and covered all over with a 2 or 3 inches thick of steel or metal, brass. O grande filisteu que estava ali, a alguns 12, 14 pés de altura, com dedos de 14 polegadas sobre ele, com uma lança aguda de tecelão, e todo coberto por cima com 2 ou 3 polegadas de espessura, de aço ou metal de latão. But what was in David was greater than what it was in him. Mas aquele que estava em Davi era maior do que aquele que estava nele. He was power, muscles.
Ele era força, músculo. He was a warrior. He could just say, pick up David by the end of his spear and hang him up and let the birds eat him. Ele era um guerreiro. Ele poderia apenas... Disse que pegaria Davi pela ponta de sua lança e o levantaria e deixaria os pássaros comê-lo. David said, you meet me as a Philistine in the name of a Philistine. You curse me in the name of the Philistine God. E Davi disse, você me encontra como um filisteu no nome de um filisteu. Você me amaldiçoa em nome do Deus filisteu. And said, you made your brag what you'll do. E disse, você tem jactanciado do que fará. You meet me with an armor and a spear. Você vem a mim com armadura e lança. But I meet you in the name of the Lord God. And today I'll take your head from your shoulders. Porém eu venho a você no nome do Senhor Deus, e hoje eu tirarei sua cabeça de seus ombros. And he did it, because greater was he that was inspiring David for that courage. E ele o fez porque maior era aquele que estava inspirando Davi para aquela coragem. Greater is he that's in you than that wheelchair. Maior é aquele que está em vós do que aquela cadeira de rodas. Greater is he that's in you than that stretcher. Maior é aquele que está em vós do que aquela maca. Greater is he that's in you than that cancer. Maior é aquele que está em vós do que aquele câncer. Greater is he that's in you than that affliction. Maior é aquele que está em vós do que aquela aflição. Greater is he than anything that there is a devil could put on you. Maior é aquele do que qualquer coisa que exista que o diabo possa pôr em você. Greater is he that's in you than he that's in the world. Maior é aquele que está em vós do que o que está no mundo. Greater is he. Yes. Maior é ele, sim. Greater was David. What was in David? God in David. Maior era Davi, o que estava em Davi, Deus em Davi. He is in us. That's the Christ. Ele está em nós, este que é o Cristo. He was the conqueror of every enemy for us. Ele foi o vencedor de todo inimigo por nós. When he was here on earth, he conquered sin. He conquered sickness. He conquered death. He conquered hell. He conquered the grave. And now he lives in us as a conqueror. Quando ele estava aqui sobre a terra, ele venceu o pecado, ele venceu a doença, ele venceu a morte, ele venceu o inferno, ele venceu o sepulcro, e agora ele vive em nós como um vencedor. He conquered sickness, hell, death, grave, and come to us to set us free from all those things. Ele venceu a enfermidade, inferno, morte, sepultura e veio para nós e nos livrou de todas aquelas coisas. And greater is he that's in you than he that can put these bluffs over on you. Yes. E maior é aquele que está em vós do que aquele que pode pôr estas ameaças sobre vós. Sim. Greater is he that's in you than he that's in the world. Maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. That's how these miracles happen. Esta é a maneira que estes milagres acontecem. That's how that wind ceased the other day. É como aquele vento cessou outro dia. Could a human being do that? No, sir. It's impossible. Poderia um ser humano fazer aquilo? Não, Senhor, é impossível. When I stood there crying, and them winds are ripping, and Quando eu me encontrava ali chorando e aquelas ondas estavam ali em cima. How many in here was up there? Let's see you raise your hands. Raise your hands up. Quantos estão aqui que estavam lá? Deixe-me ver suas mãos levantadas. Levantem suas mãos. Everybody was up there up in Colorado then, at that time. All right? Todos que estavam lá em cima, no Colorado, ali aquela vez, certo? Brother Fred, I guess, is the only one that was present then. E o irmão Fried, eu acho, é o único que estava presente então. I thought maybe Brother Mann was here. But Brother Evans, was he... Eu pensei, talvez o irmão Mann estivesse aqui, mas ele, irmão Evans, não estava ele? Brother Evans was up there at that time, yeah, all right. And, yeah.
O irmão Ivens estava ali daquela vez. Sim, correto. E sim,